é uma mulher que abriu portas, né? A Sônia Abride até disse um negócio muito bonito, ela abriu avenidas pra gente. Né? Então, e se eu tô aqui, tem glória nesse caminho. Eu só agradeço a glória, a existência dela. Eu vim aqui, claro, com um lamento pela morte, mas também com uma celebração pela existência dela, que foi de um pioneirismo incrível e de uma importância que eu não sei nem mensurar. Eu só quero celebrar essa mulher que rompeu barreiras e autorizou que pessoas como eu estivessem onde estão e outras gerações. Alguma lembrança essa... boa dela, Maju? Eu tenho a lembrança, acho que eu já contei essa lembrança, de um abraço. A primeira vez que eu a encontrei foi um abraço assim tão forte, eu comecei a chorar e tenho o registro desse abraço, né? Que a foto mostra isso, e eu acho que eu tenho essa lembrança de um abraço... parece assim, eu não sei te explicar, mas um abraço que me acolheu e me deu força para seguir. Eu acho que ela me ajudou a, eu falo isso, existir não, tá vazando, e resistir. Essa é a mensagem que ela deixa para mim, resista e resista. Cidade agora para vocês de continuar esse legado da Glória. Você sente isso? Eu acho que ela é insubstituível e acho que tem todas nós que estamos aí na pista, eu, você que está aqui me entrevistando, que é uma jornalista preta também, e tantas outras jornalistas pretos e pretas, eu acho que a gente está com esse legado, essa semente ela plantou, nós somos frutos, herdeiros da Glória, né? Então acho que já está aí, não é uma substituição, saiu Glória, entra qualquer um de nós, mas ela abriu um caminho para que todos nós, isso que é o mais incrível, né? Porque não tenhamos só uma Glória, são várias Glórias. E várias que irão surgir. Então, eu acho que, nossa, que existência mais significativa, ela só já ter deixado esse caminho aberto para nós e para as outras que virão e outros que virão, tá paga a existência. Sônia, primeiro meus pêsames, eu sei o que a gente perdeu ontem. E agora, a gente está falando da perda de uma querida, né, de uma leoa. Uma brava brasileira que não levava desaforo para casa, uma mulher que era um exemplo, que era uma colega divertidíssima, era um prazer estar com ela na redação. Eu tive esse privilégio. Que bom que eu voltei para o Brasil e ainda tive a chance de conviver com a Glória Maria. E como fica o jornalismo sem a Glória? É um buraco, é um buraco, para sempre. Mas que bom que ela existiu, né? Que bom que nós a tivemos. Isso mesmo, né? As mensagens, uma foto bonita. Ela vive com aquele sorriso, com aquela liberdade, com aquele amor enorme, com aquele coração generoso. E como fica o jornalismo sem a Glória? Ah, não fica. A Glória está em todas nós. Está em você. Está em todos nós, homens e mulheres. E um momento marcante de vocês juntas, Glória, tem? A Glória sempre foi muito querida, né? É uma mulher que inspira a gente todo momento. Então, eu acho que a lembrança que a gente vai ter dela é sempre essa mulher inspiradora, engraçada, divertida. Uma mulher atemporal, uma mulher única, que começou todo o movimento naturalmente. Então, ela é uma mulher que tem uma força incrível e que vai servir como inspiração para muitas, muitas mulheres que virão ainda. Obrigada. Obrigada, muito obrigada. Luísa, como estão as meninas? As meninas estão sofrendo bastante. Como toda filha sofre, né? Elas estão sendo amparadas comigo, tá bom? Obrigada. Uma mulher incrível, pioneira no jornalismo, a melhor jornalista do mundo, a melhor amiga, maravilhosa, mãe da Laura e da Maria, minha amiga, de todas as viagens, todas as horas, todos os momentos, alto astral, sempre pra cima, sempre positiva, uma gloriosa mulher do meu coração. Eu te amo pra sempre. Alguma mensagem especial para esse momento? Sim. A mensagem é que a gente fica triste quando uma pessoa vai embora. Mas é como alguém que pegou um avião e a gente fica olhando quando vai embora e de repente some no horizonte. A gente diz, que pena ela se foi. Mas em outro porto, em outro lugar, a gente sorri e diz, que bom que ela chegou. Tanta gente deve estar contente lá no céu porque ela chegou junto deles. Thank you.
né, gente? As imagens aí da nossa reportagem do velório, do último adeus, a Glória Maria. E como sempre disse o maravilhoso poeta Fernando Pessoa, a morte é só não ser visto, a morte é a curva na estrada. E é bem assim, só que com toda a nossa tecnologia, que ele não poderia ter nem ideia no começo do século, ainda pode ser vista. As pessoas ficam aí para sempre, até pra sempre. Como imagem mesmo, não é só da nossa mente, do nosso coração, não. Tá a um dedo, a um botão. Você clica ali, ela aparece de novo nos seus grandes momentos para toda a gente, né? Tá aí, realmente. Beijo para Laura, para Maria, né? São adolescentes e já tendo tão cedo que conviver com essa ausência da mãe, com esse vazio aí que para elas, ainda bem que vão estar muito amparadas, né? Nessa caminhada agora sem a Glória. Ciclos da vida, na verdade, viu?